só por meio de... Fala com a minha mão! Ganchou ascendente! Protegerei os inocentes. Apocalipse de um homem só. Juntos nós somos fortes. Pronta para a batalha. Barreira ativada. Deixe de lutar pelo que você acredita. Meme. Cure. Perfeito. Meme. Ana. 4-1. Batalha. Oris. Sua proteção é o príncipe. Recomendo que se desloquem para trás da barriga. Barreira ativada. Vocês não vão escapar. Parado aí. Recomendo que se desloquem para trás da barreira. Fortificando defesas. Alto lá. Barreira ativada. Vocês não vão escapar. Vitória. Da partida.